O Democrata esteve perto de fazer história na Copa do Brasil. A Pantera empatou com o Santa Cruz de Pernambuco aos 49 minutos do segundo tempo, né? Aliás, aos 49 do segundo tempo, ela sofreu o empate, né? Deixou a classificação escapar diante da grande torcida no Mamudão aqui em Governador Valadares. O placar de 1-1 deu a vaga na segunda fase. A equipe pernambucana balança aí. Festa da torcida na chegada da delegação democratense. A euforia do torcedor ganha destaque agora e segue até o fim do confronto. Importante lembrar que a partida envolve cifras apetitosas. No primeiro lance de perigo, Nael fez valer o ingresso. Nesse chute assustando o goleirão Michael. Aos 5, o time da casa chega mais uma vez a dar trabalho para o sistema defensivo da equipe visitante. Acuada, a Cobra Coral, viu aos 17 minutos a boa jogada de cabeça acertar a trave. Brandão faz uma bela troca de passes e Michael fecha o gol. Na sequência, Pablo não aproveita a sobra de bola. Com a vantagem do empate, o Santa Cruz viu aos 22 minutos do primeiro tempo o atacante Anderson Ceará tentar duas bolas contra a meta de Glaicon sem perigo. Jogada pela esquerda e Pablo chama a zaga do tricolor pernambucano para dançar. Cai na área e o juiz marca penalidade. A grande chance de pular na frente ficou nos pés de Gabriel Vieira. O camisa 5 encheu o pé e soltou uma bomba indefensável para o arqueiro Michael. Enlouquecendo o estádio José Mamundiabas. Democrata, 1-0. Com o gol de Gabriel Vieira de pênalti aos 45 minutos do primeiro tempo, a Pantera fica mais próxima de ganhar aquela bolada que é paga pela Copa do Brasil, em torno de 900 mil reais. A tendência é que o Santa Cruz venha para cima no segundo tempo. Eu acho que a Pantera foi muito bem, acho que 1-0 ficou barato. Eu acho que tem que manter essa pegada aí, realmente o time está muito bom. E é só manter isso aí, e quem sabe fazer mais um gol para ganhar essa bolada aí, que nós estamos precisando disso aí. Vai meter mais um no segundo tempo, porque o time está indo para cima, está segurando legal, entendeu? O Santa Cruz está forte, mas a Pantera veio para ganhar, e nós vamos ganhar esses 900 mil, e o próximo também. Potinho de ouro, vem? Vem sim, o 7 é muito bom de bola e vai pra cima sim, vai fazer mais um e nós vamos ganhar essa bolada aí que você falou, 900 mil. Na arquibancada, seu Aderval, pai do GB, foi ao delírio. Repare que no momento do pênalti, o Gabriel, que estava com a bola, era o filho dele, mas passou para o Vieira bater. O coração foi a mil, veio na boca, mas se ele fosse bater, eu estava firme, confiante. O importante é o placar, o resultado pra gente, passar dessa fase aí. Segundo tempo e a partida foi do time visitante, que assumiu uma postura mais agressiva. Maranhão é derrubado e o Santa Cruz passa a explorar faltas próximo à meta do goleiro Glaicon. O tempo passa e a Pantera fica mais perto do sonho de seguir rumo à próxima fase da Copa do Brasil. A torcida entoou um canto contagiante aos 45 minutos do segundo tempo. Tudo parecia dominado para a Pantera. O jogo eletrizante sofreu um pico de energia e a alta voltagem foi desligada nesse passe com amor e com afeto do meia Felipe Gedós na cabeça do atacante Pipico, que escorou para o gol e arrancou o empate. Um banho de água fria aos 49 minutos do segundo tempo. Democrata 1, Santa Cruz também 1. O time do Democrata é um time reativo, um time que joga no erro. Então ia nos dar a bola e nós tivemos uma condição boa a nível de primeiro tempo de ter a bola. Infelizmente no finalzinho ali houve a situação do pênalti e se gerou o desequilíbrio que não deveria. Eu conversava com os atletas na pré-eleção onde que nós jogávamos por dois resultados. E o resultado do empate, ele iria entrar numa circunstância de desequilíbrio. E assim foi feito. Nós estávamos com o jogo controlado, faltava um minuto, se eu não me engano, ali. Uma bola levantada, onde nós estávamos bem fechados, bem organizados. Daqui não dá para ver de onde o cara cabeceou, né? A bola subiu. Tínhamos que estar mais atentos ali.
E aí aquela situação nos custou aí uma classificação que seria histórica, que seria uma coisa muito boa, né? E para que recuar o time então, professor? Para que tirar a ofensividade do time? Por que não coloca dois pontas abertos nas extremidades, em cima da linha de meio de campo? Sabendo que o Santa Cruz foi para cima, colocou G2, mais dois atacantes, tirou um lateral, tirou um volante, mexeu no sistema defensivo e empurrou o time para tentar esse gol milagroso aí? Sabedor disso, por que então não colocar dois atacantes abertos nas extremidades? Aqui você deixa que aqui entende, professor. Aqui entende do riscado. Foi 11 anos comentando futebol, acompanhando a Pantera aí, viu? Aqui você deixa. Aqui a crítica vai pontual, fi. Joga aberto um de cada lado lá. Falei isso com o Fredinho. Fredinho tava saindo lá. Que pena, hein, Nico? É, que pena, mas volta o time todo. Coloca dois pontas abertas em cima da linha de meio de campo. A primeira bola que roubar ali, ó, na defesa, vai cair na esquerda ou na direita. Aí é contra-ataque, amigo. Você viu que o torcedor não soube identificar ali? Falou assim, o 7 é muito bom. Eu tô que nem ele, que eu não gosto de ficar olhando muito escalação mais, que eu não tô trabalhando comentando mais, né? É, aí eu falei, o 19. O 19 saiu no contra-ataque, Lamonier. Sozinho entrou na área. E o 20 tava dentro da área, esperando a bola, que é o Nael. Ao invés dele tocar a bola pro 20 fazer o gol, que seria o 2-0, ele tentou fazer não sei o quê. Aí frustra mesmo, né? Frustrou aí, ó. 5.255 pagantes que lá estavam. Para uma renda de 175.175.245. E perdeu a bolada, hein? A maleta já estava de forma virtual. Quase, quase que o democrata belisca isso. Que tristeza, viu? Ah, eu sou democratense, eu tô... É esse lance aí? Cadê o lance que ele sai lá e não toca? Mostrou isso, Jairão? Tem não, né? Pô, mas eu vi. E quem tava lá viu. Ah, para de recuar o time, rapaz. Põe o time pra cima. E depois o pessoal fica achando ruim da crítica. Quem paga ingresso tem que criticar, amigo. É, ué. Agora, eu respeito, né, os cronistas que batem palma e falam que o time foi excelente. O time jogou com muita garra, com muita pegada no primeiro tempo. Aliás, ficou barato o primeiro tempo, só 1-0, viu? É, a quantidade de gol que o Democrata perdeu, ele perdeu dois gols no contra-ataque do segundo tempo, que era pra ter matado. E esse G2 aí, será que é só eu e o Jairão que conhecíamos esse G2? A bola do homem é de qualidade, rapaz. A primeira chegada do volante nele, ele olhou com cara feio, o volante pediu desculpa. Vai pedir desculpa a ninguém não, rapaz. Depois do jogo você pede desculpa. Fica centrado no lance. Ah, que tristeza, rapaz. Democrata, tava a classificação na mão?